E aí pessoal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo de Donkey Kong e King of Swing. A gente vai aqui para a primeira fase, que é a Banana Bungalow. Vamos lá então. Pega o primeiro cristal. Só pega aqui essas bolas da copa ali pra poder Beleza. Então é isso. Próximo vídeo então a gente faz aqui a Tropical Tree Tops. Então é isso aí. Obrigado por ter assistido e até a próxima.